Família Sideral, sejam todos bem-vindos. Meu nome é Robson Rodrigues, sou repórter, editor e apresentador do canal Olhar Sideral. E estamos aí, mais uma vez, com o canal no ar. Muito obrigado pela audiência de vocês e com essas belíssimas imagens aí do decúbito do James Webb. E hoje nós vamos abrir nossa live aqui. Bom, é um prazer muito grande mais uma vez. Obrigado pelo like já, pela curtida, pela audiência de vocês, as pessoas que estão assistindo agora junto com a gente e também com as pessoas que vão nos assistir mais tarde. Poxa, valeu mesmo, de coração. Uma honra muito grande a presença de vocês aqui. Bom, galera, é o seguinte. Hoje eu tenho um convidado, a live é muito especial, fala sobre um evento muito especial, que é o James Webb. Nessa semana aí, o James Webb trouxe várias imagens, várias surpresas. O canal não teve oportunidade de fazer a cobertura no momento, mas estivemos acompanhando e torcendo sempre para que o melhor de todos os resultados, depois de 25 anos praticamente de espera, o trabalho do James Webb está praticamente aí sendo revelado para todos. Falar sobre ele é algo assim muito melindroso, até porque com certeza eu não tenho bagagem, né, profissional como astrônomo, como astrofísico, como até mesmo, quem sabe, como um astrofotógrafo. Mas a paixão, o amor pela ciência, pela astronomia, pela astronáutica, enfim, pela ciência, pela tecnologia, ela nos contamina, nos contangeia, sabe? Então isso é legal, isso é emocionante. A gente tenta passar essa emoção, esse prazer, essa alegria do novo e do futuro, que está lá fora, né, pelos olhos do James Webb, e trazendo pessoas que têm uma certa bagagem, têm um certo conhecimento para trazer o conhecimento, a luz do conhecimento para todos nós. E depois de muito tempo que o canal não apresentava uma entrevista, né, um convidado, hoje eu trago o nosso amigo e irmão Alexandre Faustino, do canal Notícias da Astronomia. Muito obrigado, Faustino. Obrigado pela sua presença. É um prazer, uma honra muito grande você estar aqui conosco. Obrigado, Robson, grande Robson Rodrigues, Olhar Sideral. A gente fica honrado aí, né, pelo convite, né, falar. É nossa. Deu agora? A honra é toda nossa. Toda nossa. Também. É um delay que tem. Sim, agora vai estar com um pouco de delay, mas você não pode me ouvir por aqui pelo nosso canal de comunicação direto e não precisa se preocupar com a transmissão, porque estamos no ar. Tá. Mais uma vez, muito obrigado, seja bem-vindo. Exatamente. Como falou, né? Realmente a gente, das novidades que a gente viu essa semana, né, do James Webb, realmente foi fantástico. Uma coisa que a gente não estava realmente esperando assim, né? De tantas informações, de tantas novidades, né? E realmente manteve ali um certo sigilo, né? Certo sigilo na divulgação das imagens, né? Onde seriam. Então, hoje, né? E hoje a gente vai fazer um pequeno, assim, comentário. Claro que a gente tem que comentar e fazer também alguns análises também dessas grandes fotografias, né, que o James Webb aí revelou para o mundo todo, né, gente? Foi formidável, né? Belas imagens, nitidez, né? Claro que o telescópio Hubble também foi, né? E sempre vai ser um dos telescópios também que teve tanto tempo na frente, trabalhando aí, divulgando as imagens. Então, Robson, a gente agradece, né? A gente estava no começo ali, deu um pouquinho de delay ali, a gente se perdeu aqui. Mas a gente ficou honrado aí pelo teu convite, né? Para a gente também bater um papo também. Sim, sim. Interagimos aí, sabemos das notícias, principalmente das suas, porque você, no último, até mesmo nessa última semana, você também divulgou, vem acompanhando o desenrolar do James Webb, né, dessas imagens que foram apresentadas. Inclusive, sobre isso, eu trouxe aqui
a questão do comissionamento, né? Porque o que significa o comissionamento? É justamente a questão do James Webb estar trabalhando agora, a partir de agora, de forma oficial, né? Ou seja, entregando, trabalhando, captando os dados e trabalhando esses dados e fazendo o que ele realmente está para fazer, que é revelar o espaço profundo, né? Surpreendente a capacidade de captação da luz num espectro de luz bastante específico, né, Faustino? Fale um pouco mais sobre o James Webb, o que é o James Webb para quem está nos assistindo, antes de tudo, para quem não conhece o telescópio James Webb e o que ele até então está representando como novidade no, na astronomia. É, exatamente. O James Webb, né, ele foi desenvolvido, né, justamente para a finalidade dele é a observação no infravermelho. Infravermelho. Então, até a gente tem algumas imagens também, depois a gente vai mostrar para vocês, do planeta Júpiter, né, que foi com detalhes, e também a gente tem que analisar também por que que ficou aquela luz muito concentrada, né? Devido aí o Júpiter está muito próximo, né? A gente recebe muita luz, então no infravermelho ficou aquela grande explosão de cores, né? Eu digo assim, né? Então, mas foi feito realmente para realmente ir além do que o Hubble ia, né, gente? O Hubble também ele tinha fazia imagens também infravermelho, mas não entrava de dentro dos gases, né? Assim, dos gases. Então, o telescópio, né, como é mais moderno, né, cada um teve a sua geração. Então, o James Webb, ele consegue ver além do mais, né, do que o Hubble via. Então, até a gente tem algumas imagens da Eta Carina, então, com fotos nítidas, em comparação com o telescópio Hubble, né, que tinha imagem que nem aparecia estrelas, mas o James Webb conseguiu, com muita nitidez, revelar estrelas que estavam atrás dessas colunas de gases, né, Gases, né? gases. Então, é essa que é a missão, né, do telescópio James Webb, né, é mostrar no infravermelho um espaço profundo. Isso buscando também outras galáxias, né, que a gente também vai analisar algumas, que realmente as galáxias, gente, é com qualidade. E lá o Hubble não mostrava tanta galáxia assim, né? Tem galáxias que nem aparecia no fundo. Mas o James Webb realmente, e não só vai ajudar nisso, mas vai ajudar também principalmente, gente, na descoberta de exoplanetas. De exoplaneta, que eu digo, é a sua atmosfera, que, aliás, dele não só mostrar as imagens, mas também revelar a atmosfera do planeta. É isso que é importante. Então, o pessoal está com uma grande ferramenta para realmente se revelar se algum planeta na zona habitável, né, o exoplaneta na zona habitável, tem condições para vida ou não. Então, o James Webb vai fazer essa estatística, né? Estatística para comprovar se os elementos da atmosfera daquele planeta realmente há condições de vida, sim ou não. E vamos dar a Faustino, fala, querido. então, eu queria aproveitar a oportunidade porque eu li alguma coisa falando sobre a condição do James Webb como um caçador de exoplanetas. Ele, até então, algumas pessoas estão classificando ele como um verdadeiro caçador de exoplanetas, justamente pelos recursos de sensoriamento, né, de suas câmeras, né, as captações nos espectros de luz a qual ele foi destinado. Isso tem sido uma grande revelação, uma grande surpresa, né? Por exemplo, essas imagens de Júpiter, que a gente pode, se você quiser compartilhar dessa vez, já está trazendo para nós. Quer dizer, Júpiter está perto, né? Muitos até conjecturavam sobre a possibilidade, a necessidade de será que James Webb poderia fazer esse tipo de trabalho, compensaria fazer, já que ele é
um caçador de exoplanetas e a sua. Bom, tá aí a resposta. Então, na primeira análise que vemos, essa imagem aparentemente saturada, né? Exatamente. Foram as primeiras feitas pelo telescópio James Webb. Explica um pouco para nós essas imagens, Faustino, por favor. Exatamente. Essas imagens, gente, deixa eu dar um retorno aqui para mim, é que foram feitas aí nessa semana, né? Nessa semana na história. Realmente elas não estavam nem naquela lista, né? Não estavam na lista realmente. Então, quem viu, viu. Faustino, desculpa, posso pedir você para falar um pouquinho mais perto do microfone, por favor? Opa, exatamente. É bom analisar isso aí, porque a gente vai falando aqui e acaba esquecendo alguns detalhes, tá vendo? Ok, obrigado. Mas até o pessoal do chat aí, né, a gente agradece, a gente convida Muito obrigado a todos. todos. Mas agradecemos a todos aí que estão no chat. E se tu vê alguma pergunta aí, né, eu não sei, eu não estou conseguindo ver o pessoal do chat aqui, tá? Retorno, mas deixa eu Ok, acompanhar. mas pode prosseguir com a sua dissertação. Então, Beleza. a gente vai falar aqui dessas fotos que foram reveladas aí, e o Júpiter não aparecia nessa lista, né? O Júpiter não aparecia nessa lista. Então, o gigante aí, o gigante gasoso aí, aparece com três luas, né? Três luas aqui que vocês devem. Europa e Metis. Então, uma delas até faz. Aqui, ó, se vocês virem aqui, esse aqui é um tipo. Né, que a estrela sombreia essa parte aqui, né? Que essa luz bate no planeta. Bate no planeta e a superfície de Júpiter conseguiu ver essa pequena imagem aqui, está escura, perto dessa grande aquela mancha vermelha ali de Júpiter, Sim, gente. precipitando, né? Fazendo tipo um eclipse ali no Exatamente. local ali naquela determinada, né, Fez até região. um eclipse aqui, como mostra a imagem, né? Então, na grande mancha vermelha. Então, o que a gente vê nessa imagem toda é o seguinte: a grande explosão de luz, né? No caso, o infravermelho, né, gente? Como é um planeta muito mais. Aí o pessoal também, alguns, falam: ah, né, se contar para a Terra, vai ter um efeito quase parecido e muito pior, né, gente? Porque a Terra está muito próxima. Então, ela recebendo muita luz, o infravermelho, a gente não vai conseguir ver nada, porque é muito reflexo no espelho do James Webb, né? Então, por isso que essas imagens de Júpiter se destacaram nessa calibragem, né, que eles fazem do telescópio, né? Então, deixa a gente mais aqui, deixa eu. Antes, eu gostaria só de fazer uma observação, que inclusive na astronomia isso tem sido muito divulgado e ao mesmo tempo debatido, né? Assim, da melhor forma possível, sobre a questão dos filtros usados no, na captação dessas imagens, né? Que são os filtros F212, né? N. E o F323N, que foram os filtros usados para sua concepção, né? No caso, para essa captação de Júpiter. Isso foi uma. Essa foto não estava, segundo o que eu tomei conhecimento, essa foto parece que não estava programada, né? Não estava programada, eles liberaram essa semana, foi até multicanais aí, falaram dessa imagem, né? Falaram dessa imagem porque eles revelaram, né? Claro que tem outras imagens, claro que eles divulgaram só algumas, né, gente? E essas imagens que foram colocadas aí para a mídia, realmente, claro que vai ajudar muito o cientista a realmente revelar algumas, principalmente nas galáxias mais distantes, né? Nas galáxias mais vermelhas até, que depois a gente tem um gráficozinho ali para vocês analisar como o telescópio James Webb também tem essa função, de saber até, como a gente estava falando ali, saber a composição química da atmosfera do planeta, do exoplaneta. Então, é uma ferramenta sensacional para a ciência, para o cientista, né? Claro que a gente, o que a gente sabe, né? A gente consegue ver na mídia, a gente consegue ler
e fazer uma interpretação, né? Às vezes a gente pode ter outro tipo de interpretação, mas a gente vê que cada imagem, né, tem um detalhe muito peculiar, né, gente? Tanto nas galáxias, parece que a gente está olhando num túnel, né? Num túnel, e como a gravidade, né, ela distorce um pouco as imagens, até das galáxias que estão muito distantes. Então, não querendo parafrasear nem metaforando, mas seria um verdadeiro túnel do tempo. O túnel do tempo, porque você está olhando para o passado, né? Da forma como o passado era, né? Há 13 e tantos bilhões de anos atrás. Exatamente. E é só um grãozinho, eu digo assim, né, como o pessoal fala, né, é uma parcela do nosso universo que o pessoal fez essas imagens, né? É só um pedacinho só do nosso universo que eles fizeram esse registro dessa atividade, né? Dessas belíssimas fotos aí, né? Então, tá bom. Então, gente, voltando aqui, né? Então, que circulou agora, né? E também, né, o pessoal parece que pode ficar esperando aqui a nuvem de Magalhães também, né? Que foram mostradas bem no início. Eles compararam com a imagem do Spitzer, né? Da nuvem de Magalhães e o do James Webb. Né? No começo, foi bem no começo antes de ser revelada Você essas também imagens. mostrou no seu canal também. Exatamente. Então, gente, aí foi sensacional, né? Ali já dava para ver que realmente o James Webb realmente ia colocar essas imagens com nitidez fora do comum, né, gente? Então, deixa eu. Então, essas imagens, né, de campo profundo divulgada em. No caso de Júpiter, eles mostraram aí a compreensão completa do que o James Webb poderia observar, né? Desde as galáxias, as mais fracas, né? Distante, até os planetas em nosso quintal. No caso, no nosso sistema solar, como foi o caso do planeta Júpiter, né? Vou romper aqui. Aproveito a oportunidade de cumprimentar a Sandra. Oi, Sandra, seja bem-vinda aí. Boa noite, meu. Eu deu agora que eu dei uma olhada aqui no chat aqui, que não vi aqui, desculpa. Eu vou compartilhar aqui, tá ok? Beleza, fica à vontade. A tela está aberta. Gente, eu vou aumentar aqui um pouquinho para vocês verem aqui o James Webb, né? A localização, tem um videozinho aqui, ó. É rapidinho, só para vocês analisarem como o James Webb, ele faz um círculo, né? E ele vai junto com o planeta, nosso planeta, né? O nosso planeta, ele faz o escudo para o James Webb, ok? Vou até parar aqui um pouquinho, vocês vão ver aqui, ó. Ó, ele faz esse movimento, ele faz esse movimento aqui, mas, opa, vamos ver aqui de novo, vamos, ó. Né, o pessoal não sabe aonde que é o L2, todo mundo diz o L2, mas não informa, né? Eu vi vários canais falando, mas só que é o seguinte, é bom mostrar o que é o L2, né, gente? Ele está 1.500.000 de distância da Terra, gente, né? Está muito distante, né? E então o que ele faz no L2? Ele realmente acompanha a Terra nesse movimento que ele faz, e nisso também ele consegue realmente se proteger das radiações solares. Então aqui, ó, ele foi lançado, né, no caso dia 25 de dezembro, né? Ele estava destinado para o ponto estratégico que é o L2, né, que fica a cerca de 1 milhão e 500 milhões de quilômetros da Terra, né? Essa distância é 4 vezes maior que entre o nosso planeta e a Lua. Nesta localização, tá? Esta localização, as forças gravitacionais da Terra e do Sol se anulam. Entendeu? Pode deixar Então, o com vídeo isso. rodando, Fausto, por favor. Opa, exatamente. Eu vou deixar o vídeo aqui rodando. Deixa eu passar para outro mouse aqui. Então, é essa que é a situação. Então, o James Webb. Nessas forças gravitacionais acaba se anulando, fazendo que o objeto ali, sem muito esforço, usando o mínimo de combustível possível, tá, gente? Então, é por isso que ele está no L2, né? Devido aí às forças gravitacionais da Terra e do Sol.
No caso, então, ele precisa estar sempre orbitando aquele ponto que está ali, para que ele possa sempre estar acompanhando a Terra e também, ao mesmo tempo, protegido dos raios do Sol, né? E ele possa fazer o Exatamente. trabalho dele de captação das imagens de céu profundo. É, aí ele não usa também muito combustível para se ajustar, né? Porque ele tem que ter, né, para realmente se ajustar naquela Fazer as órbita ali, né? correções, né? Que às vezes Nessa fase há é. necessário, embora há uma certa Exatamente. facilidade para que ele orbite ali, mas em certos casos talvez ele tenha que sempre fazer alguns ajustes de órbita. Exatamente. É, ele não vai gastar tanto como outros, né? Eu digo assim, né? Então Em outras ele. órbitas, né? Por isso que é uma Exatamente. órbita especial. Exatamente. Bola agora resolveu o quê? O meu gato agora resolveu também ficar miando dentro de casa. Pronto. Mas então, Faustino, esse é muito interessante. Então, está aí respondido a pergunta do porquê, do ponto, principalmente aonde ele está orbitando, onde o Webb está orbitando, em que ponto que ele é, que significa isso, e por que essa manobra orbital sempre, né, que ele está fazendo constantemente. Circundando um ponto no universo. É, então, o James, ele realmente teve uma trajetória daqui até a chegada do L2 realmente excepcional, né? Todas as atividades que foram feitas, os comandos, respondeu lá com sucesso, né? Sim. Responderam com sucesso, gente, para chegar nessa órbita aí, desde o seu lançamento, então, e trazendo o que o pessoal estava esperando, né? Belas imagens do espaço profundo, né? A gente vai até colocar a primeira imagem, pode ser, Sim, pode, o Robson? inclusive, é o nosso esperando aí essa imagem para a gente também fazer essa. Exatamente. Ó, se eu me estender um pouco aqui, tu fala, hein? Porque às Tranquilo, vezes a não, gente podemos, ainda temos aqui mais começa alguns a minutos. análise. É porque como aqui é novo também para mim, esses comandos, a gente fica. Eu estou com Temos. dois monitores aqui para saber a posição, Legal, legal. mas é tranquilo também. Então a gente vai destacar aqui também a primeira imagem do James Webb. A gente vai falar um pouquinho rapidinho, tá, gente? Para a gente não se estender muito aqui, tá? Claro que para falar disso especificamente, a gente levaria um bom tempo aqui para estar mostrando É todas verdade, é verdade. Você disse tudo. as suas grandezas, né? Claro que a gente tenta passar aqui a melhor forma possível, né, cara? Com certeza, Ah, Faustino. então a gente tem isso também, né? Então a gente vai compartilhar essa primeira tela aqui para vocês verem que foi a imagem de segunda-feira, né? Que todo mundo estava esperando aí com ansiedade, né? É Que verdade. Essa foi a sensação da semana. foi a sensação da semana. Então, gente, que foi mostrada aí pelo presidente, né? Levar o presidente para mostrar. Então, tudo bem. Então, gente, o que que a gente vê nessas imagens aqui, ó? Falando brevemente, né? Falando brevemente, essas imagens de fundo, essas primeiras estrelas aqui, ó, que vocês veem de plano, elas não pertencem, ou quer dizer, pertencem à nossa galáxia, tá? Essas estrelas aqui que vocês verem mais brilhante, é isso. Então, de fundo aqui, ó, a gente consegue ver aqui, ó, a distorção, né, da lente gravitacional, né, que as galáxias, elas chegam a se deformar, gente. Pode ver que elas conseguem deformar pelo campo profundo do nosso universo. Que o telescópio tem um poder, né, de trazer mais para perto e pelo ponto gravitacional consegue distorcer essas imagens. E aqui, em comparação com o telescópio Hubble, a mesma imagem, a gente não consegue ver quase galáxias nenhuma, né? Fica difícil. O infravermelho também do Hubble também consegue fazer as fotos, mas só que o James Webb, né, com a tecnologia do telescópio, realmente favoreceu. O James Webb, no caso, né? Com imagens mais nítidas, né? Então a gente consegue ver as galáxias
Deixa eu mostrar aqui. Indiscutivelmente muito mais nítidas. Isso aí realmente não resta dúvida. É, então, aqui tem uma bela galáxia aqui. Aqui em cima tem uma galáxia muito, muito, muito bacana que aqui, se vocês olharem aqui, quem, né, quem aproxima muito, quem vai aproximar muito para ver esse tipo de, né, de cada detalhe de cada galáxia, gente. Então, mostra aqui uma galáxia bem interessante aqui, né, onde tem essas três estrelas. Tá vendo o cursor aqui, não? Sim, estou. Isso, essa galáxia aqui Estamos. com essa tipo bem dizer tipo já tu viu aquele buraco negro que fizeram uma É como se ilustração fosse de uma um galáxia? disco, é como se fosse um material de ser ejetado, né? No, Isso, exatamente, rapaz. Aqui, ó, eu achei muito interessante aqui essa imagem. É, a gente, claro, analisa todo com detalhes, né? Então a gente vê algumas coisas muito interessantes nessa imagem, né? Então, dá para ver, né, que a maioria que estão aparecendo aqui são galáxias, né? A maioria dá para ver que são galáxias, né? A gente vai colocar a próxima imagem aí para vocês verem o tipo de galáxia há 13 bilhões de anos atrás, né? Essa imagem ela já está em alta definição ou ela está com uma resolução mais baixa para, no caso, para o vídeo aqui para live? Porque me parece que tem uma outra que é que está na NASA, se eu não me engano, que essa tipo assim é full, né? É 4K, se eu não me engano. Pois é, não tô sabendo, não tô sabendo. O que eu vi na semana foi essas fotos. A não ser Sim, se eles não. Essas que estão, mesmo. acho que estão sendo divulgadas na internet, mas a resolução dela, elas estão mais baixas, né? Você não consegue ampliar e ver ela com muita. Por mais que você tente ampliar a imagem, você vai ver os pixels dela com muita facilidade. Ou seja, o tamanho da foto, né? A resolução da foto já está compactada, né? A qualidade dela já está compactada. Tá certo. Eu vou compartilhar essa aqui, ó, para vocês verem aí, ó, pessoal, que o pessoal buscaram aqui, claro, nessa imagem, eles foram mais além, como aqui mostra, aqui dá para ver, aqui eu consigo mostrar um pouquinho maiorzinho aqui, ó. Então aqui, ó, tem galáxia há 11 bilhões de anos atrás, gente, ó. Então tá aqui, ó, tem umas quatro telinhas aqui que mostra além do mais. Deixa eu passar aqui, deixa eu aqui para Fechou. No caso, isso aí é a espectrografia dela, né? Exatamente. Então, deixa eu ver onde que está essa, para a gente fazer uma análise aqui. O estudo espectrográfico é algo realmente fascinante e ao mesmo tempo, né, é a ferramenta fundamental que, no caso em específico, James Webb, né, a maioria dos telescópios que trabalham com essa possibilidade de análise de espectrografia, né? Sim. Conseguem, mas o James Webb, né, como na condição, né, de hoje ser aí o maior telescópio construído pelo homem, né, posto aí em órbita, ele tem essa capacidade de análise de espectrograma e com riqueza de detalhes, coisa que nenhum outro realmente jamais fez. Isso, exatamente. Então, esses detalhes aí vai ajudar muito os cientistas verem, né, a composição química dessas galáxias, né? Que aqui, ó, as três linhas, né, que aparecem na mesma ordem em todas as galáxias, uma hidrogênio e duas linhas de oxigênio ionizado, essa é a primeira vez que essas linhas específicas foram observadas em objetos tão distantes. E ainda apenas o início aí das pesquisas, né? Em cima dessas inúmeras galáxias, como diz aqui a Agência Espacial Europeia, né? Esse foi o início de uma nova era, né? Vendo o universo fazendo descobertas aí científicas empolgantes. Então, não só mostra as imagens, como mostra a sua composição das galáxias, né? Mostrando as galáxias mais longe do universo, com detalhes, né? Com detalhes. Esse que é o espetáculo, né? O Robson traz os elementos que o cientista precisam para ter uma posição em relação às galáxias.
Agora, o curioso disso tudo, e que com certeza muitas pessoas não sabem, ou pelo menos agora estão tomando conhecimento, é de que todos os telescópios, eles são, no caso, projetados para fazerem a captação da luz nos seus espectros reais, que é o preto e o branco. Todo o tratamento de cor, ele é feito pós sistema de captação, né, de aí vem o processo justamente de tratamento de imagem. Então, e o James Webb, ele não capta a luz propriamente dita no preto e no branco, ele capta a luz no espectro específico do infravermelho. Poderia falar um pouco sobre isso, Faustino? Exato, o Robson. Então, e do infravermelho busca além mais, né? Além do mais, assim, né? Da composição da galáxia, né? A sua composição, a sua composição que mostra aí vapores de água, né? Vapores de água na sua atmosfera. Depois a gente vai falar no planeta que vem logo em seguida. Mas isso ajuda muito a desvendar a trazer esses elementos químicos que o telescópio Hubble não tinha até então, né? A tecnologia, né? Então a tecnologia do James Webb aí vai assegurar realmente com mais certeza nas afirmações de cada composição de galáxias, né? Composição das estrelas que a gente vai ver daqui a pouco também e a composição dos elementos da atmosfera de um planeta. Então, por favor, adiante. Faltando alguns minutos para a gente acabar. Opa, então vamos andar. Rapaz, até eu me localizar aqui. É assim mesmo, mas vamos lá. Então a gente só está fazendo um apanhado um pouquinho nas imagens, tá, gente? Então tem outras imagens aqui. Então, a gente vai falar rapidinho aqui, ó. Esse outro planeta, né? Esse outro planeta que é o VASP-96b, gente, que é um planeta, né? É um planeta gasoso, né? A metade do planeta do planeta Júpiter, né? Aqui do nosso sistema solar. Ele tem a metade do tamanho. Tem como você Mas. aumentar um pouco mais essa imagem? Opa, vamos ver se consigo. Rapaz, ele tá na máxima Então aqui, tá, tá? beleza. Tá na máxima aqui. Então a gente vai. É o seguinte, vai falar dele aqui um pouquinho, porque aqui o que acontece nessa imagem que foi. O determinante dela é que realmente aqui aparece esses gráficos aqui, ó. Os gráficos que vocês verem aqui, detector vapor d'água na sua atmosfera. Então, isso aí para o cientista foi um efeito assim magnífico, porque é o seguinte, agora os próximos análises aí dos outros planetas rochosos, né, que estão, tem muitos aí semelhantes como a Terra, que foram descobertos, eles vão usar o James Webb para realmente saber a composição química desses planetas rochosos, gente. Esse é um planeta gigante e gasoso. E ainda, vocês conseguem ver aqui, ó, vapor de água na sua atmosfera. O gráfico aqui aponta que nesse não é um planeta habitado, né? Habitar na zona habitável, tá, gente? Então, vamos ver daqui para frente como é que vai se proceder os outros planetas na área habitável. Tá. Na zona habitável, né, que diz. Digamos que então, vamos tratar assim dessa forma, digamos que essa foi a primeira foto, né, digamos, programada, para testar o equipamento, né, os instrumentos de leitura para análise e composição da atmosfera, né, de um determinado exoplaneta ou de um exoplaneta recém-descoberto. No caso, podemos então usar como comparação, né, uma lista quase que infinita, né, de exoplanetas que o telescópio Hubble também fez ao longo da sua existência até o presente momento, né? Vários exoplanetas também foram descobertos por ele e eu acredito que eles estejam na lista também do James Webb para uma melhor análise, né, de suas composições da sua atmosfera. Não, é exatamente, Robson, tudo que o Hubble registrou, fez o seu registro, normalmente o James Webb também vai fazer a mesma coisa.
vai, principalmente naqueles planetas que saíram, eu digo assim, né, os exoplanetas, né, um tempo atrás, que foram até parecido com o próprio planeta Terra, Sim. né, com o seu tamanho e composição. Agora vamos ver no efeito do James Webb, né, na sua observação. Vamos ver o que espera essas assinaturas, né? Eu digo assim, né, se vão realmente comprovar esses planetas parecidos com a Terra. Claro que eles deram só essa brechinha aí, sabendo que coisas novas vão ter lá na frente. É É, papo. vamos passar para outra? Sim. Claro que a gente está só comentando aqui e analisando também as imagens, né, gente? Deixa eu compartilhar outra aqui. Deixa eu compartilhar aqui. Aqui também, aqui eu já vou direto na composição das cinco galáxias, né, gente? E aqui tá no tamanho normal, tá? Aumentou um pouquinho, tá, o Robson? Tranquilo, ótimo, melhorou bastante. Deixa eu chegar nessa aqui, nessas galáxias aqui, que é o quinteto, né, de Stefan. Então, gente, esse quinteto aqui que foi fotografado aí pelo James Webb, né, com detalhes reveladores aí, né, sem precedentes. Então, aqui vocês conseguem ver que mesmo a galáxia estando distante, gente, a 290 milhões de anos-luz, o James Webb consegue realmente mostrar a composição química ali que diz aqui, ó, a estrutura molecular hidrogênio, né, silicatos. Então vocês veem aqui que realmente ele faz esse trabalho que o Hubble não fazia, não fazia, né? Então o James Webb tem essa ferramenta. Então ali clicando numa galáxia, clicando numa estrela específica, num planeta, eles conseguem ver a sua atmosfera e a sua composição química. E isso porque a galáxia está a 290 milhões de anos-luz, hein? Nada mais do que isso, só tá ali, pertinho. Só está ali pertinho, né? Essas cinco galáxias que foram feitas aí, né? Essas imagens, essa dança cósmica, como fala a imagem, revela, né, com detalhes aí das galáxias e interação, né? Essas galáxias estão se interagindo ali, né? De uma forma que provavelmente elas vão ser mais estudadas, né? Principalmente aqui, ó, essas imagens que foi feito pelo Hubble. Não mostrava essa galáxia aqui, ó, nessa forma aqui, ó. Mostrava ela só uma bola, né? Aqui já dá para ver ela mostrando, né? Mostrando-se as características, né? E de todo o conjunto, né? No caso, na foto anterior apenas aparecia um borrão. Nessa aí você já Exatamente. veio a definição do conjunto Exatamente. A gente não vai aprofundar, claro, né, Claro. nesses assuntos aqui, porque a Nesse gente vai, momento não né, tem como fazer isso. precisa também de muita experiência, né? A gente precisa Sim, muito de o que eu iria experiência. perguntar a vocês, até mesmo para que as pessoas de repente. Muitos problemas, mas elas estão perto uma das outras? Na perspectiva, no caso, são duas perguntas que depois você pode responder futuramente. Uma eu acho que você pode responder agora. Essa é a visão da perspectiva da imagem, do ponto de vista do James Webb em relação a esse conjunto, né? E elas não estão próximas, Não, praticamente, não, elas estão num. Ah. elas não estão próximas. Até a informação que foi passada, né, que elas só estavam só a 290 milhões de distância, de nós, né, Sim. de nós. Mas não mostra a sua verdadeira distância entre as galáxias. Como essas imagens, né, foram pega e o James Webb, ela é a mesma composição, eu digo assim, né? É a mesma foto do telescópio Hubble. Ele trouxe também essas fotos, mas não trouxe com toda a característica que elas têm ali, no caso, né? Mas a distância, a gente também não sabe que distância estão essas galáxias. Agora, Faustino, antes que eu perca a pergunta, por que foi tirada a foto desse mesmo lugar? Pois é, aí que eu digo, também que eu falei, tu falou até, né, que o Hubble,
tirou foto de vários exoplanetas, né? Foi descoberta aí quase mais de 4 mil exoplanetas. Então, descobriram, né, não só do Hubble, mas outros telescópios que Sim. já não estão nem mais em operação. Eles, para saber a diferença das imagens, provavelmente. Pode ver que todas as fotos que o Hubble tirou, o James Webb foi lá e tirou Sim, para óbvio. Comparar as imagens. É, né? Base comparativa, exatamente, base comparativa. Exatamente, porque quem olhar essa imagem e quem não olhou a do Hubble vai dizer assim, ah, essa imagem, é só isso que ele consegue fazer? Correto. É só isso que ele consegue fazer? Então, por isso que eles tiraram a mesma imagem do Hubble e do James Webb, só para analisar a relação entre um e o outro, a capacidade entre um e outro. Depois a gente vai ver até outra imagem também aqui, a gente vai interromper isso aqui. O legal disso é que ele consegue mostrar os detalhes, né, a composição química dessas galáxias, de estrelas, gente. Isso que coisa é que o Hubble não faz. O Hubble tem instrumentos de captação de imagem Sim. em determinadas faixas de luz, mas não com esses instrumentos extremamente precisos. Exato. Eu vou interromper. Já interrompi aqui já, né? Sim. Então vamos para a próxima aí, rapaz. Vamos para agora que eu tô tem que ficar de olho. Ah, vamos para aqui, ó. Vamos para essa imagem aqui que foi grande, a imagem mais espetacular que teve aquela da visão ali do espaço profundo, mas essa da aqui que é a nossa aqui do hemisfério sul. Do hemisfério sul, que é a Eta Carina, né? A nebulosa Carina, na verdade. É a mais famosa aqui, né? Olha, ela está a cerca de 7.600 anos-luz de distância aqui de nós, hein? Então, esses vários aglomerados abertos, né? Com muitas estrelas massivas que se formaram, né? Então, a gente não tem a comparação aqui do outro telescópio, mas já dá para ver a nitidez. Eles trouxeram também uma comparação com essa e com o Hubble. Essa imagem, para vocês verem, essas duas estrelas, a mesma imagem, agora tem que saber de ângulo diferente, né? De ângulo diferente das fotos. Mostravam não sei se tu viu, se tu reparou, o Robson. Sim, cheguei a ver essas imagens. Essas fotos, rapaz, e o que me chamou a atenção, que lá no James, lá no Hubble, não aparecia essas duas estrelas aqui, ó. Aí tem que saber se essas não fazem parte ou fazem parte da nossa galáxia, alguma coisa assim, né? Porque não aparece no Hubble. A mesma imagem aparece aqui, né? Ela está com um pouco mais de nuvem, né? No caso, gases ali, né? Aqui mostra mais a nitidez da foto. Correto. Mas o que vi aqui, que a gente fica olhando, fica pensando, né? Então, aqui o outro telescópio não mostrava as estrelas além dessa nuvem, né? São formadoras de estrelas. E aqui essas duas não estão na foto, a mesma foto do Hubble. Faustino, então quer dizer que eu cheguei a assistir realmente essa imagem, essa foto, foi publicada assim, o que eu realmente observo é justamente a capacidade que o James Webb tem de clareza e definição. Não há nada. É como se ele pudesse realmente enxergar no escuro, onde não há Exato. Mais praticamente luz e todos os obstáculos, por exemplo, de nuvens, qualquer outra coisa que possa, de certa forma, impedir que a luz chegue até as lentes dele. O próprio instrumento em si de análise da luz, né, da espectrograma, oferece isso que está aí, essa nitidez, e coisas que até então aparentemente não existiam, hoje já conseguem ser vistas e contempladas. Olha, essa imagem, inclusive, ela foi comentada em alguns sites como uma verdadeira muralha, né? Uma colina, né? Uma grande colina. Isso. E é realmente, se parece muito com o Monte Everest ou algo assim, né? É verdade, é um berçário de estrelas, né? E é um berçário de estrelas, você vê pipocando um monte de estrelas ali em volta,
A densidade, né, de gravitacional aí deve ser algo extremamente. É o caos, a beleza é a verdadeira foto da beleza e do caos estampada, cara. Poxa. Essas imagens vão ser de útil para os astrônomos, né? Ver com detalhes aí cada formação de estrelas, né, nesse local, né, gente? Então, e mostra com qualidade, né? Com qualidade. E, né, instrumento aí da luz infravermelha. Olha só, então a gente. Era isso que eu tinha. Não, a gente vai passar outra imagem mais aqui, só um pouquinho, Robson. Sim, vamos para então Aqui. para Então, mais uma. se o pessoal tiver, né, quiser comparar e depois verem, provavelmente eles vão falar isso aí. Ou alguém já comentou algo que eu não sei, entendeu? Por que que essas estrelas estão nessa primeira tomada? Porque as estrelas, até essas que não têm menos brilhos, também no Hubble foram registradas. Essas aqui, elas estão muito. Vou dizer, muito muito perto, né? Eu digo assim, mesmo com a nuvem espessa aqui nessa região, daria para ver. Daria para ver pelo tamanho do brilho da estrela. E lá no Hubble não tem. É a mesma imagem. Aí depende do ângulo, né? Mas o ângulo parecia ser o mesmo. Mas tudo bem. Vamos além aqui. Vamos interromper aqui. Vou interromper aqui para passar para o próximo aqui. Opa, galera. A minha ideia é de que elas possam ter surgido, talvez, quem sabe. Pode ser, pode ser, pode ser que esteja. Num berçário de estrelas, né? Exatamente, Então, né? se é um berçário de estrelas, a gente tem que presumir de que ali elas possam ter Ter surgido, surgido. né? Ressurgido, né? E no DNA, Provavelmente, exatamente. exatamente. Vamos aqui interromper aqui. Gente, vamos ver o que tem mais aqui. Ah, tá, a gente falou isso aqui, deixa aqui, porque o sistema aqui é novo para mim, eu tenho que me localizar. Ah, aqui também. Deixa eu passar aqui, gente. Essa aqui é a última aqui que a gente vai comentar. Vai comentar dessa aqui, que foi uma da. Claro que não está na ordem, mas vai ser a última aqui nossa aqui, né, gente? Então, para Fechando com vocês. chave de ouro, hein? Essa aí realmente é um escândalo de imagem. Exatamente. Deixa eu acompanhar aqui. Junto aqui a nebulosa, né? Essa nebulosa, né? Então, na verdade, gente, isso aqui é o que vocês verem aqui, ó, são, né? O pessoal comentou essas duas estrelas aqui que estão no centro dessa nuvem, mas foi uma morte de uma estrela, na verdade. Foi uma morte de estrela, na verdade, teve né, o seu final. Mas aqui, dentro dessa nuvem, dessa poeira, né, de gases, o infravermelho localizou essas duas estrelas dentro dessa poeira gigante aqui. Então, tão complexo que é o sistema para vocês imaginar. Deixa eu ver aqui um pouquinho. Uma estrela explodiu Exatamente. e próximo, ou no caso, dentro da área de explosão, essas duas aí permanecem. Ou elas já estavam. No caso, como ela explodiu, ela explodiu próximo, né? Elas já existiam. E Exatamente. ela foi engolida pela poeira, no caso da explosão. Exatamente. Os astrônomos, né, viram que a segunda estrela está cercada por poeira, né, por poeira, enquanto a mais brilhante está em um estágio inicial, né, de sua evolução. E provavelmente injetará, né, sua própria nebulosa planetária, né, no futuro. Provavelmente é constituindo aí o novo sistema solar, eu digo assim. Se alimentando dessa poeira das outras. Exatamente, exatamente. É mais ou menos isso, né, que foi a nossa criação do nosso sistema solar, né, Entendi. o Robson. Entendi. E essa próxima, ela, que não está de certa forma tão próxima assim, mas está dentro da área, no caso também da explosão dessa estrela. Pois é, exatamente aí, e isso mesmo, os cientistas vão revelar o porquê dessa segunda estrela aqui no mais ao lado direito aqui, né? Sim, Ao lado lado esquerdo, esquerdo aqui. no caso de quem olhamos. E exatamente isso aí que eles vão avaliar essa composição, né? Claro que aqui o final de uma estrela, né? Seu colapso, eu digo assim, né?
E essa estrela no centro, agora essa estrela aqui no canto, que eles provavelmente vão verificar, vão estudar mais para comentar, né? De repente, eu também não sabemos dessa estrela estar aqui do lado aqui desta grande explosão que teve, né? Faustino, observando um pouco mais essa imagem, observa a parte das bordas da explosão, a parte mais escura, onde há um contorno, né? Que é a própria definição, a imagem já nos permite ter essa de definição de contraste. Olha o material ejetado para as laterais da explosão, cara. Que coisa fascinante. Troço Exatamente. Surpreendente, velho. Surpreendente. E a violência disso tudo, você imagina a dimensão da violência disso. Será que é capaz? O Robson, é aí que é formado um sistema solar, né? Eu digo assim, né? É como tá em formação os planetas, é igual o nosso Sol aqui, é como se fosse o nosso Sol e mais ou menos, eu digo assim, né? A formação de outros, no caso, no sistema novo, né? Um sistema solar novo. Entendi, Faustino. O Robson, Oi, Faustino. Então, deixa a gente ter mais uma, deixa eu pegar, né? Pera aí. Realmente fascinante. Uma imagem maravilhosa. E a gente pode contemplar com. Eu, no meu modo de pensar, duas belezas. A beleza do Criador. E a beleza que o próprio ser humano tem dentro de si, que é a capacidade de criar. Criar coisas boas. Criar coisas que façam ele realmente evoluir, cara. Né, Faustino? Ah, exatamente. Então, a tecnologia é para isso, né? Tomara que mais que a gente, né? Cada vez mais a nossa tecnologia avança, né? Porque tu sabe que demora muito, né? A gente mandar o James Webb, no caso, levou o quê? Levou mais de 20 anos, né? Sim. Levou mais de 20 anos para ser lançado, para ser feito. E a tecnologia, ela é um pouco devagar, né? Quando a gente vai para o espaço, é um pouco devagar. E isso dificulta, né? Dificulta algumas perguntas, né? Tem muitas perguntas para pouca resposta, né? Então, como a nossa tecnologia vai mudando, vai inovando, e a ciência, né? O cientista realmente tem uma situação melhor de explicar certas evoluções que acontecem no nosso sistema solar, no nosso universo, né? Então, isso é o que realmente todos acreditam, né? Com a evolução da tecnologia, todo dia, né? Inovando para as descobertas e cada vez mais a gente respondido, né? Responder a muitas perguntas que são feitas, né, o Robson. Chegamos ao final? Chegamos ao final e muito obrigado a você, Faustino. Estou esperando você compartilhar a tela para a gente ver aqui. Isso aí, obrigado, Rapaz, cara. Obrigado mesmo. Olha só, deixa eu entrar aqui, rapaz, uma bagunça aqui na minha tela, que a gente fica. A primeira vez Sair que. apagando umas coisas que tá por aí, tá cheio, tá lotado a tela. Tá cheio, né? Porque é o seguinte, eu nunca fiz aqui no Meet, né? E é bacana também, né? Foi difícil no início, mas depois que pegou a mãe aí, rapidinho você viu que consegue Rapaz, então, compartilhar a tela. a gente vai aprendendo aqui na marra, porque o outro onde que eu faço lá, que é o SkinArt, Sim. ela parece mais fácil, né? Até para as É, pessoas, lá você principalmente já para os está com tudo convidados. pronto, né? Você já tá com, é só configurar e mandar, já também aprendeu, né? Na verdade, o que eu uso aqui, o Meet, porque eu tenho condições de captar a sala, e, inclusive só tem uma hora só, o Meet só deixa uma hora, gente, é uma horinha só que você pode ficar, daqui a pouco vai cair a conexão com ele aqui, Ah, então é? o Meet só deixa uma hora. E é de graça, tudo bem, ele substituiu o Hangout. Sim.
E é legal que você pode convidar também pessoas, tem um limite de quantidade de pessoas, mas não fica aquela coisa do pé-pé ali em cima do. Tu não gosta daquele pato lá? É, Tu não gosta daquele pato não, ali? para, que Não? isso, cara? Tem, Não, cara, deixa aquele eles pato deviam. quieto lá no canto dele, né? Eles deviam fazer uma coisa mais. Não, podia fazer Não, um logotipo não. menor, né? Uma coisinha mais É, discreta. ou dá a opção Fizeram um também de negócio que tirar, cara. não. É. Sim. É gratuito, não é? O OBS é gratuito, cara. Graças a Deus. Obrigado. Não tô fazendo propaganda pro OBS, não, mas se quiser dar uma moral também, fica legal. Mas o Faustino, o negócio é o seguinte: apesar dos pesares e de toda a tribulação, ou turbulência, melhor dizendo, né, que a gente às vezes encontra aí no dia a dia da vida da gente, é aquilo que a gente tava conversando no início: a gente não pode desistir. Enquanto houver fôlego, houver vida. Né? Recuar às vezes, desistindo jamais. Então é isso aí, bola para frente. Muito obrigado, muito de coração, você ter aceitado esse convite. Há um bom tempo o canal não recebia convidados e você está quebrando esse jejum e com grande estilo. Obrigado, peço desculpas por alguma coisa, alguma falha nossa. A vocês também que estão em casa, ou no carro, no trabalho, enfim, qualquer lugar. Nos assistindo, ou que vão nos assistir mais tarde, muito obrigado. Pedimos desculpa também pelas nossas falhas aqui, às vezes, né? Que é feito ao vivo, é gravado ao vivo e a gente faz assim, com certeza, do início ao fim, com muito carinho e respeito a vocês, que a gente quer oferecer a melhor da boa informação. Porque sensacionalista tem um monte por aí, né? Pelos canais aí que falam disso, falam daquilo. A gente aqui não, a gente se baseia justamente das fontes fidedignas, né? A gente busca diretamente da NASA e de outros canais realmente importantes, porque a gente entende o compromisso de como divulgadores, como geradores de conteúdo, né? O compromisso de trazer a melhor da boa informação, a mais correta possível. E Faustino não poderia fazer diferente. Faustino tem um canal super legal, visite o canal dele, tá aqui na descrição já do canal. Acesse o canal dele, Notícias da Astronomia. Tem muito material legal lá, vale a pena conhecer. Dá essa força para ele lá, gente. Muito obrigado e para vocês depois, mais tarde. Deixa um like, compartilha com os amigos. Obrigado para os novos inscritos. O DJ. O DJ lá de Maranhão, lá do Maranhão também, que se inscreveu. Obrigado pela inscrição no canal. Enfim, a gente só agradece. Não é isso, Faustino? É isso mesmo, Robson. Eu agradeço aí, agradeço realmente tu mandado o convite, rapaz. Foi meio corrido aí para mim, Foi. mas tudo bem, não. Eu disse para ti, não. Eu sei que tem pessoas que realmente, ah, não, vamos marcar para outro dia, Das para quatro dia das passou luzes. para as seis e aí se vai. Exatamente, porque foi um negócio assim, a gente conversou hoje, na verdade, né? Foi tu que conversou comigo, até eu pensei que era em outro dia, alguma coisa, mas isso assim, não, não, vamos tocar ficha, Isso vamos aí. fazer. Eu sei que a gente, né, o que sabe um pouco, né, essas imagens que foram repercutir aí na mídia, é legal a gente também falar, a gente comentar também. A gente pode ter errado em algumas coisas, não se aprofundar em tanto, né, porque aí eu digo para mais são os especialistas das coisas, né. Porque tem gente que não quer falar de algo que não é tão experiente assim, o que eu vejo na astronomia assim. A gente, como a gente tem um canal lá que é o Notícias da Astronomia, a gente tenta fazer da melhor forma possível, né? A melhor forma, o que entendeu, né? Digo assim, dentro das quatro linhas, a gente vai entendendo daquela forma, não fazendo, não desviando tanto, né? Não desviando. Né? Então, eu agradeço aí o Robson, né? Imagina, eu que agradeço. Nossa, pelo amor de Deus. A gente pegou ali, fez, a gente também já tinha feito uma matéria no Notícias da Astronomia falando aí das imagens do James Webb, também a gente tinha comentado. E é isso, gente. Então, é o seguinte, peço aí a todos os amigos, né, da astronomia, o pessoal aí que queira participar até aqui do Olhar Sideral aí, ó, bater um papo com o nosso Obrigado. amigo Robson aí, Obrigado. gente, Desculpa, é isso mesmo, é eu isso vou que a tentar. gente
Desculpa, mas eu vou tentar mostrar ele de novo. Da última vez ele ficou apavorado, ele deu um looping aqui de 360 e ficou com medão. Esse aqui é o Fumaça. O olha irmão o fumaça dele era o... lembra daquele desenho Faísca e Fumaça, que tinha os três dois... Então, eles eram irmãos. O Faísca foi atropelado, aí só sobrou o Fumaça. Então, ó, Fumaça, que ele que fica miando aí, ele que fica zoando o barraco aí, criando caso comigo. Vai lá, filho. Então, é isso aí. Já vou colocar pro lado. Hoje... Desculpa, é só pra mostrar a galera que todo mundo fica escutando. A gente fica, pô, mas esse cara fica um gato miando dentro das lives. Às vezes eu tô fazendo live aqui. Aí fica os caras, o Fumaça e tem os outros lá também. Fica miando, né? Legal, aí, Robson. Então, desculpa pra gente aí, não. Pra gente não se estender muito, né? O pessoal sabe da nossa mensagem, o que a gente, né? Passou, né? Se as pessoas quiserem também depois pegar. Complementar aí e... Sim, interagir, escreve aí, entra nos comentários, conversa com a gente. Nós estamos aqui à disposição. Conversa, às vezes você tem aí uma ideia, alguma coisa, uma informação que quiser compartilhar com a gente também, fique à vontade. O chat está aí à disposição de vocês. É só compartilhar numa boa, escrever numa boa, conversar com a gente numa boa. Estamos aí à disposição, né, Faustino? Exatamente, porque às vezes a gente pode ter falado alguma coisa, ou não é bem assim, ou não é assim. Não, então é isso mesmo. A gente pode ter errado. A crítica, ela vem assim mesmo. É, pô, verdade. O cara falou alguma coisa lá que não é bem assim, o cara se atrapalhou em alguma coisa assim, mas é assim. Ao vivo e comparando o nosso universo gigantesco, gente. Teoria de estamos, de certa forma, aprendendo também, né, Faustino? Todos os dias a gente aprende um pouco. Isso que é bacana, aprendendo aí outras coisas sensacionais, interagindo com as pessoas, interagindo com os amigos, né? Eu acho que isso é fantástico, gente, é fantástico. Peraí, agradecer. Tá bom, ok? Tá, só um minutinho. Vai mostrar agora o outro. Olha aí, para finalizar. Esse é o brancão. Esse é o... Olha lá, galera, tá cheio aqui. O albergue tá lotado, mas a gente cuida e cuida com carinho, com muito amor, porque a gente gosta muito. Bom, como o Faustino disse, eu acho que não precisava nem falar mais nada, mas de qualquer forma, o nosso propósito aqui não é ser mais, mas somar. Tá bom, gente? Um grande abraço, fiquem todos com Deus, na fé de cada um. Faustino, brigadaço. Até daqui a pouco, tá certo? Então tá aí, gente. Valeu, querido. Obrigado. Obrigado a você. Bom, galera, com o apoio cultural da Itanet, da maior e a melhor rede fibra ótica da região, encerramos por aqui mais uma live. Muito obrigado a vocês, espero que tenham gostado. E vamos programar outras convidados também. Faustino é só o primeiro agora da primeira lista, que com certeza vamos trazer aqui para enriquecer o nosso conhecimento e o conhecimento de vocês. Mais uma vez, muito obrigado. Fiquem todos com Deus, na fé de cada um. E até a próxima. Tchau, tchau, Faustino. Valeu. Tchau, tchau.